Brasil e Suécia fazem uma grande partida de futebol pela semifinal dos Jogos Olímpicos Rio 2016, hein? Estádio Maracanã, estádio do Mário Filho, o templo sagrado do futebol mundial. Aqui onde o Brasil já se deu mal na Copa de 1950, perdemos a final para o Uruguai. Mas independentemente desta marca negra da história do futebol brasileiro e mundial, aqui é um tempo sagrado onde clubes como o Flamengo já fez a festa da galera. Vamos, Brasil, pelo amor de Deus. Eu vim de Santa Maria Madalena para ganhar. Aê! 16 de agosto de 2016, hein? Saulo, Plínio, Nestor Lopes e Marilsa, com Fernandinha, Nestor Neto, Alice e Vinícius. É a corrente pelo Brasil. Mais um escanteio a favor da seleção brasileira de futebol feminino.